me click. Congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here, but your first task is to sign your team captain. The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider. Choose wisely, as you'll need all the experience you can get. Pagar R$1.000 pra começar. Então vamos lá. Como você está vendo aí, deixa com as músicas originais. Mas você vai precisar instalar pela Store. É o APK Editor e o APK Extrator. Você só bota lá na Play Store. Deixa eu vir aqui na Play Store. E aí, você bota lá APK Editor. Tá aqui, ó, apareceu APK Editor. Ó, esse daqui, APK Editor. Você precisa instalar ele aí. O APK Extrator. Você pesquisa aí. Você pesquisa lá APK Extrator. É Extractor. Mas mesmo assim é o primeiro a aparecer. Esse verdinho aqui, ó. Tem um nome nele aqui embaixo, lá do APK Extrator, tem lá Meher, M-E-H-E-R. Aí, ó. Esse daqui, ó, APK Extrator. Então, o que é que você vai estar fazendo? Você vai lá no APK. Espera aí, só vou dar uma pausa aqui ligeirinho. Então, pessoal, voltei. Você vai lá no APK Extrator. Tá aí carregando. Pronto, agora você vai tá aí pesquisando pelo Dream League Soccer. Cadê o Dream League Soccer? Cadê?
Tá aqui, ó. Green Leg Soccer. Você aperta aí nele e vai estar. Enquanto extrai. E pronto, pessoal. Já foi extraído o app. Deixa eu dar uma pausa aqui ligeirinho. Então, pessoal, agora você vai lá no APK Editor. Você aperta aqui, ó. Selecionar um arquivo APK. Já vou. Você vai pesquisar aí pelo Extracted APK. Cadê? Tá aqui, ó. Extracted APK. E pronto, apareceu aqui o Green Leg. Você aperta aí nele. Aperta aqui a edição simples, que tá aqui no meio. E pronto. Você vai lá em áudios. Ah, todos aí. Você vai aqui no lápisão aqui, tem que ver aqui. Aí você vai lá na música que você quer. Eu vou querer aqui a Vigo Vigo. Ó. Espera aí que vai começar já. Então, agora você vai lá no outro, aperta lá no lapisão de novo. Vou botar Vigo Vigo em tudo. Ainda não já tá Vigo Vigo, ó. Agora, deixa eu ver nessa aqui de baixo. Vigo. Já tá Vigo Vigo. Agora, botando nessa daqui. Foi lá na música Vigor Vigor de novo. Você vai ter que ter elas aí no, já no seu celular pra você botar. Também você pode instalar aí as músicas pelo aplicativo aí, Palco MP3. Vigor Vigor de novo. Agora deixa eu botar aqui na outra. Você bota aí no lapisinho de novo. Você bota Vigo Vigo de novo aqui. Então você aperta em salvar. Enquanto aí, pausa. Então, pessoal. Aí vai aparecer essa mensagenzinha aí. Uma vez que você apertar em instalar, você vai lá no seu gerenciador de arquivos. Por exemplo, o meu aqui é o meus arquivos. Meus arquivos. Deixa eu ir lá no meus arquivos. E você vai lá na pasta Extracted APKs. E aí você aperta aqui nesse bichinho aqui do lado. E você aperta aqui nesse quadradinho aqui. E aí você aperta renomear. E aí na frente você bota 3E. 1, 2, 3. E você bota incluído. E pronto, já tá renomeado. Agora você vai, depois que você já renomeou, você já pode
excluir o seu antigo Dream Lexock. Então você vai lá, desinstala. Espera aí, deixa eu só dar uma pausa aqui ligeirinho. E agora, pessoal, depois que você já desinstalou o seu antigo Dream Lake Soccer, você vai lá de novo no APK Editor. E aí você aperta em instalar. Próximo. Instalar. Já está instalando. Deixa eu dar uma pausa aqui e instala. Então, pessoal, depois que já tiver instalado o seu Dream League Soccer, você vai lá de novo nos arquivos. Você vai lá na página Extracted APK, você aperta lá no clima do xingado. Lá do lado. Nossa, não tá indo. Esse bichinho aqui, você aperta aqui, aquele bichinho lá do lado. Você aperta renomear. E vai tirar os três ZZZ. E agora você aperta concluído. E agora você vai lá no seu novo Dream League Soccer. Ok. Então, pessoal, enquanto carregar, eu vou dar uma pausa aí no vídeo. Então, pessoal, acabou aí de carregar e já está aí com a música. Vamos lá ver. Tô carregando aí, tá, para continuar. E já está a música. Aí, ó, a música. Congratulations on becoming the owner of this fantastic club. There's huge potential here, but your first task is to sign Nossa, your team nós captain. Temos o Paulo de Bala. Club scouts have compiled a short list of players for you to consider. Choose wisely, as you'll need all the experience you can get against some of the best teams in the world. Good luck. I got one question. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve aí no canal, deixa o seu like, Welcome to Dream League Soccer. First, let's run through the controls. This is the low kick or pass button. Hold the button longer for more power. This is the lob button. Hold the button longer for more power. Use it. Within the final third of the 20, when the ball is in the air, now that we've been... Ainda tá também. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, dê seu like e até o próximo vídeo.